Dois soldados ucranianos morreram e 8 pessoas ficaram feridas perto de Donetsk esta sexta-feira. As imagens, divulgadas pelo Ministério da Defesa, mostram um edifício a arder e 2 carros destruídos. Infelizmente, o ataque atingiu um carro de assistência médica. O automóvel incendiou-se e as chamas propagaram-se ao nosso veículo, que nos foi dado por voluntários para ajudar as equipas médicas. Agora não sabemos como fazer para nos deslocarmos de um sítio para o outro. O incidente ocorreu na cidade de Marinka, a cerca de 20 km a oeste de Donetsk. O leste da Ucrânia tem sido palco de conflitos entre os separatistas pró-russos e as forças armadas ucranianas. Na última semana, o clima de tensão entre a Rússia e a Ucrânia voltou a intensificar-se depois de Moscou ter acusado Kiev de preparar ataques terroristas na Crimeia. Acusações negadas pelas autoridades ucranianas que ordenaram o reforço da presença militar na península do Mar Negro e na fronteira com a Rússia.